favela pra cá. Eles invadem aqui pra assaltar. Já tá fechando ali no 3, né? Luta foi no mesmo estilo. Tudo que a gente não pensa muito assim em pontuação e regra. Quando vocês estiverem por cima, tá valendo. Beleza? Vamos trabalhar as condições que vocês estiverem sabendo. Se vocês começarem a parar a movimentação, vou estar substituindo vocês. Tá certo? Bora, bichinho. Trabalho direto, tá? Boa. Deixa eu fazer tudo mais leve pra ele aqui. Vai pra minha cidade, tá lá. Vai passar aqui. Primeiro vamos começar com Marcos Buchecha, o sensei, tudo bem? Tudo certo. Maravilha, vamos falar da tua luta com o Roger Gracie. Eu nasci, né? Eu acho que ou você aprende a lidar com a pressão, ou então você nunca vai conseguir. É, você vai sair, não vai conseguir. Até que consigo um estágio para o meu meio. Agora tu quer falar isso aí, né? Agora tu quer tirar vantagem de mim. Defendendo até eu sair. Eu acho que eu estou pressionado. Some rivalry never goes over. I have been fighting with Shaolin for a long time, and even right now we never get over, you know. So some rivalry is, it's never get over. Like
of course, I understand that one was wrong. Now it's like, okay, now somebody has to win. So you're always gonna be missing. It would be good for the public too if you have the next episode. So it's nice. You're pretty much interested to see it because you're gonna see a really old school jiu-jitsu. Find of a new generation, but understand the practice, have an old school style in his style. I saw both guys ready to give their best, you know. So regarding the level, it's you, of course, you everybody expect a pretty intense fight, 15 minutes with a lot of point scoring. So a lot of submissions at the end. So We not expect submissions, but it's the way they commit me with the fights. Pretty sure this can happen, because when you commit me yourself to do your best, your best sometimes is to submit or to tap. Tomorrow's gonna be an advantage.